Sou a emissora de transmissão, é? Quem vou convidar a Orgo Rádio? Legal. Hã? Convidar a Rádio. Bom, boa noite. Está a serviço tudo de gente snobbing. Eu estava assim só sinal, né? Em que não ouvi, estava só sinal, né? Então, por isso, se disse bom não ouvi, se bom não ouvi. Se sinal não chega direito, mexe para a gente esquina de UBI, assim, só sinal para poder se encontrar. Minha voz não chega bem, se tudo não está ok, antes de não iniciar. Som está muito baixo. Bom, está se para ver aqui. Nunca se vê. Mas ainda está muito baixo e esteja melhor. Voz na saída é muito claro, ok. Ok, sinal está ok. Muito, muito bem, muito bem. Sai um bocado escuro. Tudo na chega bem, muito bem, muito bem. Pensa não vai dar início a esse rápido transmissão, né, de Facebook Live, direto. Mas antes de iniciar esse direto que eu anuncio desde de manhã, né, que eu falo, e tem 5 pontos que papel de motivação de que é que eu pude fazer esse direto. Segundo ponto tem a ver com minha relação pessoal com Justino Delgado. Terceiro ponto, para explicar exatamente o que é que aconteceu em termos do contrato. Quarto ponto, algumas contradições que tem na se fala. E quinto ponto, calque minha sentimento em relação a tudo que acontece. Bom, mas antes de não começar direto mesmo, talvez não começar com o período de ordem, antes de ordem do dia, né? O que é que me pensa como importante, né, para com jovens nesse momento? A não já, e falado como é aprovado o Orçamento Geral do Estado, né? Tudo isso toca palmo, apesar de aprovado na clandestinidade, né? Mas o que é importante para jovens gostam e bom para não pegar aqui o orçamento do Estado, não leio, porque como é que pode se dedicar que prioridade de um governante e através do orçamento? Não adianta alguém falar, não, jovens e futuro, jovens e prioridade, se no orçamento do Estado e tem não um que é que está orçado para gastar com o Ministério da Juventude ou com o próprio Atividade Juvenil. Então ele é pequenino e quer te enganar, né? Então, primeiro, antes de não entrar no tema, período antes da ordem do dia, na convida jovens que quer ter a versão eletrónica. Versão eletrónica para poder mostrar pela lei que é orçamento, porque não tem que fiscalizar gente que está no ocupar aparelho de Estado. Então, essa é uma coisa que me estive a partilhar com os jovens, antes de não entrar nesse próprio direto, suma que a gente se vê amica e quer dimitir. Tipo, amica de fazer direto, né? Mas está no terreno, na conversa com jovens, na bancada, na tabanca. Mas suma que tem as oportunidades de fazer esse direto, entende como é bom não lembrar, não colegas de como é bom para não ler o orçamento de Estado, para não saber qual que real prioridades desse governo, cala que se compromisso com o próprio juventude. Bom,
pensa não na bem na própria ordem de aos, né? Esteja 7 e 5, nunca misti. De morar ali nesse direto, até porque entende manga de coisas difíceis. Então, pensa como a Nana vai começar. Bom, primeiro ponto, vamos falar calque motivação de minha comunicação. E bom, para a gente se compreender, calque motivação de minha direto, que é que motiva para mim ao público, para mim para perder esse assunto, para mim esclarecer esse assunto. Primeira motivação é para ver como esse assunto a nós, no, de forma como nós tratamos, assim como nós de chá. Então, quem que bem que é esse assunto ao público? E próprio irmão grande, Justino, né? E para vir da conferência na Bissau, na plena campanha, para ver esse assunto. Então, a nós não evita comentar, para ver, não tratar que ele de uma forma de uma forma cordial, né? Soma de irmão para irmão. Então, não evita para ver desse. Mas, infelizmente, segunda vez, anturias passado, e volta mais bem ao público e para PDS, ainda aqui para do PGC, próprio candidato de PGC. Então, para esclarecer, né, para esclarecer esse assunto, a mim, Dionísio Dureno Pereira, enquanto alguém que vai negociar com o Justino, enquanto alguém que conduzir negociação com o Justino em nome de candidato, Domingos Simões Pereira. Então, entendi como é importante para mim esclarecer esse assunto, né? Porque manga ali na papel dele, talvez é que tenha informação real que aqui acontece. Então, objetivo ali, primeiro objetivo, esclarecer esse assunto para poder acabar com esse problema com uma vez, porque não pensa como e que não interessa e que nem interessa de DSP e que interessa de próprio Justino para continuar essa polêmica, essas questões de campanha, né? Então, no objetivo, não me acabar com essa polêmica. Não pedi para a gente deixar esse, né? Mas, primeiro, não esclarece. E eu que não esclarece, para a gente pôr fim a essa polêmica, porque próprio presidente do partido e candidato, e depois disso aí, resultado contencioso, e fala tudo acabar, né? Embora não concorda com coisas que acontecem, mas não decidi acabar, para e para seguir a agenda, não tendo manga de coisas de fazer. Segunda coisa, e em relação a minha colega jovens e próprio ativista de rede social, a não se como tudo o que acontece na Guiné-Bissau, sobretudo nos últimos 5 anos, e está dando a nós tudo, então aquilo está motivando a reação de cada quem. Né? Então, cada quem, em relação a que está sentindo com Guiné-Bissau, em relação a si visão de problema, e está bem em rede social, está manifestando lá. E está acontecendo opinião, e está exprimindo indignação. Então, assim que tem acontecido ao longo do tempo. É o comandante. A mina pede boss, papia. E cá nós que está edita a agenda, e cá nós que tem que contar que é cada guinense na papia. Não, nem tampouco. A mim que ninguém para mim falar alguém, papia desse assunto, com papia de outro assunto. Mas o que a mina pede? Depois do esclarecimento desse assunto, no nome do PGC, no nome do próprio candidato DSP, e bom, para esse assunto cessado, para não deixar, para não avançar para outra coisa. Então, não pedir dinheiro, irmãos, que está para ver na rede social. Não, depois de esclarecer esse assunto, e bom, para não deixar para passar, para parar com o Justino Mal. Justino é um cidadão guineense que dá sua contribuição, né, naquilo que pude para Guiné-Bissau. Assim também que DSP, e cidadão guineense, e líder de partido político, à medida que não pedir boss, para consultar Justino, para cobrar mal, para deixar. Também não fala próprio Justino para cobrar DSP mal. DSP é o líder de partido político, maior partido político na Guiné-Bissau, e faz essa carreira a nível internacional e tudo mais. Então, e que está sendo bom para próprio Justino, para bem a público, chama DSP de rapacinho, conjunto de coisas. Não pensa como aquilo acabou. Então, aquilo que não pedi, a próprio Justino, para deixar de cobrar DSP mal, a próprio colega. Gente que está para na rede social, e bom, depois de esclarecer, para não dizer esse assunto, para ver, e normal, não entendi como, manga de gente fica chateado e tal, para ver, talvez, é que sabe o que é que acontece. Mas a os não esclarece tudo o que é que acontece, e não pedi, não repito, mais um dia, depois desse, para não, para gente que está para na Facebook, não se aqui, mas, não pedi eles, a mim que ninguém para pedir eles, mas não pedi eles, para ele deixar Justino, para ele cobrar Justino mal,
Porque Justino contribuiu para Guiné-Bissau e pensa que tem ainda para contribuir para Guiné-Bissau. Suma que é um dos melhores cantores de Guiné-Bissau, né? E suma também que Despe é um dos melhores políticos de Guiné-Bissau, se calhar melhor, né? Então, cada um tem essa área para se revinar. Bom, mas a mim, tem que esclarecer para me envolver em instituição que me faz parte, que é o próprio PGC, que hora que acusas para piar duas vezes, não está sentindo obrigação, no nome de PGC, para me esclarecer, para repor a verdade, para o povo saber como é gente que quer na papia e ele tem que estar fazendo, né? Então, aquilo que te ensino, um cabelo para mim para piar mal de Justino, um cabelo para mim insultar ninguém, não bem só para poder esclarecer assunto, que não entendi como é, qual que levar a público, então é bom esclarecido de uma parte. Então, esse que a mim me pedi, respeito a parte, de respeito para Justino, mas também de parte de Justino, me a pedir respeito para o próprio Despe. Despe é pai de família, e líder de maior partido, então, imerso respeito de tudo guineense, inclusive Justino. Não podia concordar com ela, assim também não podia concordar com Despe, bom, Justino, mas pensa, não faço crítica construtiva. Então, essa que motivação de não fazer esse direto e essa que ideia. Em relação ao segundo ponto, né, que tem a ver aqui, minha relação pessoal com Justino Delgado. A minha cabeça para mim para pedir de Justino alguém que conheci como artista. Claro, sim, conheci como artista. Mas amigo Justino Delgado não, tá, não tem relação de proximidade. Né? Não está tratando de irmão grande com irmão sim. E para ver aqui, através de minha irmã, Justino é muito amigo de minha irmã, está tratando de irmão. Até porque minha irmã, hora que veio de Lisboa, na casa de Justino queria, né? Na casa de Justino que estaria. Então, para via dessa relação, e passa, para nós também, não passa, está tratando com o Justino, tratando-se uma irmã grande, e está tratando também com o meu irmãozinho, hora que chega a Lisboa. Está mandando mensagem, está falando, mano, ali está na Lisboa. Para que encontrar, né? Então, pensa que lá aconteceu duas vezes, ok? Então, está na papel de alguém que tem uma relação pessoal com ela, está na papel de um alguém lá longe, não. Que alguém que tem relação pessoal com ela, que tem consideração tio para ela, então essa para gente que não dubi direto para poder perceber que e não só tem respeito tio para a esposa de Justino, que Regina Malore, né? E alguém que tem tio, consideração para ela, e uma senhora espetacular, que respeita tio, até porque de manhã aos teve uma conversa com ela, né, no papel 30 e tal minutos sobre esse direto, para explicar de que, bom, assunto chega a nível que chega nela, embora ela, família, esposa de Justino, então, a mim tem que vir a público para esclarecer o que é que aconteceu, né. Então, não teve uma conversa muito agradável e amigável com a própria esposa de Justino, que Malor, né, no papel osso. Então, alguém pergunta, mas o que é que mandou a papel com a esposa de Justino, ou com o papel com o próprio Justino, para ver manga de gente se ligando. Não, Dionísio não acha como é bom para o papel com o Justino primeiro, na privado, não sei o quê. Mas o que é que aconteceu com o mal? Depois de tudo a história, né, nem explica aquilo, não. A mim sempre tenta contato com o Justino, para não se entender o papel, sou meu irmão, para ver, não tem que compreender o outro, mesmo no momento difícil. E é sempre bom não compreender o outro, decisão que cada quem quero que não toma, mas sempre ele ia afastar de ter um encontro comigo. Sempre ia afastar. Bom, para, fala, bom, talvez um cadíbio de insistir na, tanto para ter um encontro com ele. Então, esse que tem de papel em relação a minha relação pessoal com o Justino, então, que está na papel de um alguém longe, suma ninguém fala, é alguém que não tem relação de proximidade, que não está tratando de sua família e tudo mais, ele é muito amigo de minha irmã. Bom, mas ele tem que separar coisas, ele tem que separar amizade, eu tenho que separar relação de irmandade com relação institucional ou com problemas públicos, né? Então, esse que me deixa claro. Em relação, talvez, aquilo que mais interessa, manga de gente, né? Questão de contrato. Inclusive, com manga de gente está na direita, para mim, me sinto no fundo. O que aconteceu, o que deu errado. E, então, gosto, não é entra para terceiro ponto. Ok. Terceiro ponto que nós intitulamos aqui, acordo com Justino Delgado para apoiar a candidatura de DSP na campanha presidencial
2019. E bom, para a gente perceber o que é que acontece. Primeiro, a OCNA inicia essa negociação. A mim, teve aval de candidato que presidente do partido, Domingos Simões Pereira, porque não tenta, suma Justino, para si categoria, para próprio se si talento, para próprio se si, quem que é o próprio, não tenta separar se si questão de diretoria, né? Vai ser um negócio que não separa. Suma uma que não faça com outros artistas, né? Quem pode dar exemplo. Então, a mim, com a anuência de presidente, vai ter com o Justino para negociar aquela, para questão de apoio à campanha. Mas sempre envolvi manga de outros próprios que colega de Justino, irmão de Justino, envolvi, sempre em apoio a par de que aqui não aconteceu. Domingos Mustace, e testemunho de tudo que aqui em Papiaus. E alguém que acompanha tudo o processo. Minha irmã Garandi, que Viloma, e acompanha tudo esse processo. Munir Conté, ele bem entra na metade, né? Então, ele bem entra na metade do processo e acompanhar a partir de metade. Então, esse gente esquimpo de Tchoma Boss, de como é acompanha tudo esse processo de conversação com o Justino e tal, para poder apoiar o PGC na campanha. Segunda coisa também, ele de como a minha cama de campanha de 2014, né? Na altura eu estava na Austrália. Mas o que eu podia garantir? Eu digo uma campanha de 2019, legislativa e presidencial. A mim fazia parte de diretoria na legislativa, né? Estava no gabinete estratégico. No mano, Nando Dias, ele que chefia o departamento de assuntos culturais. Então, o que eu podia garantir guineense? Eu digo uma nem dos campanhas que passa. A nós sempre não trabalhamos na perspectiva de cada um artista. Na perspectiva de permitir só ao artista aquilo que não pode pagar. Né? Para evitar depois de campanha, para artistas virem se fazer conferência de imprensa, vá cobrar. Mas eu não sabia como e houve no passado. No passado, o próprio PGC, então, artistas, outros falaram que pagaram, que pagaram isso. Então, nessa campanha de legislativa que passa, presidencial, e sempre foi um assunto que o próprio DSP está a chamar a atenção, para evitar tudo, qualquer constrangimento, e bom, que não pode pagar artista, para não combinar com ele, não pagar. Ele comanda também, nenhum artista que não vinha a público e fala com uma PGC de BIM, PGC contratante, que paga. Não, é verdade. Está afirmando comigo que é verdade. Então, e nessa perspectiva, e nessa visão que sempre não trabalha, e não trabalha com tudo artista dessa forma. Legislativa, Nando Dias, ele que lidera coisa do Departamento de Músico, e a mim teve a oportunidade de trabalhar com ele de perto. Nenhum artista que pode falar com ele, não assumiu um compromisso que ele nunca paga. Na presidencial, estava lá Luiz, né? Luiz de Fucuntuna, que estava no Departamento de Músico, também a mim Dionísio, eu trabalhei muito perto dele. E não pude falar com nenhum artista que pode vir ao público e falar com vou assumir um compromisso comigo e depois vou cair em cumprir. Para ver, sempre não trabalhei nessa perspectiva de melhorar as coisas. Para se antigamente a gente está a assumir compromissos na partido e depois é bem capada, gosto que tem. A não está no partido para repetir erros. Não. A não está no partido para poder fazer duas coisas. Primeiro, corrigir aquilo que está é direito. Segundo, da continuidade de coisas que não garante se fazer que está direito. Né? Então, e essas duas motivações que estamos ouvindo no partido. Jubi, o que é que acontece? Aquilo que nós sabemos como é prática que não garante se fazer, que é bom, não obrigação e corrigir. Aquilo que nós já como é fazer de bom, não obrigação e de da continuidade. Né? Da continuidade para de que é bom. Então, e nesse âmbito, e nesse visão, e com essa visão, e com esse espírito, que a mim inicia a negociação com o Justino. Dia 1 de setembro de 2019, não começa com datas, né? A mim vai a Lisboa. Aquilo aqui no início de negociação, estava na Lisboa, me solicita Justino para não conversar, né? Sobre intenção, a minha papinha, no nome de candidato Domingos Simões Pereira, para poder apoiar. Dia 1 de setembro. Então, no papel, vamos falar na volta para a visão, né?
Depois, para ir fazer, para formular essa proposta, para alguém falar, essa coisa aqui, a mim não assumi fora de diretoria, esse é um dossiê que a mim não conduzi, fora de diretoria de campanha, para alguém ter certeza de como, a mim que não vai assumir uma coisa que nunca pude cumprir, ou que nunca pude exigir esse cumprimento. Então, dia 17, depois, a mim vim para a missão, né? Depois de uma conversa preliminar com o Justino, na mês de setembro, né? A mim, então, depois vim para a missão. Vim para a missão, fica na missão, no trabalho de pré-campanha. Dia 17 de outubro, Justino mandou uma proposta. Se proposta para poder participar, né? Participar na campanha. E mandaram-se proposta, receberam, falaram o okay, quê, mas não falaram a mim, gosto, não lei proposta, não analisar, mas a mim nunca tenho poder de decisão. A mim está entre duas gentes, né? Então, submeti a minha superior, né? Para não analisar em conjunto. Depois, não produzi uma contraproposta, ou seja, uma outra proposta em resposta à si proposta. Né? Esse foi dia 17 de outubro que mandaram proposta via WhatsApp. Toda a maior parte da negociação não fazia presencial, WhatsApp e conversa telefônica. Então, e mandar proposta via WhatsApp. Então, nunca divulgou conteúdo de proposta, porque ele próprio Justino nunca divulgou conteúdo de proposta. Para questão de ética, nunca fazia aquilo. Não tem a proposta ali comigo, né? Nunca divulgar. Suma maneira que nunca divulgar antes, né? Então, e mandei 17. Então, depois que teve um encontro com minhas superiores, não discuti proposta de Justino, então não analisa ponto por ponto, então não chega à conclusão que não pude fazer, ou seja, que não pude assumir em relação à proposta. Então produzi um contraproposta, ou seja, mandou uma resposta e mandou uma proposta, a mim fazer um contraproposta daquilo que está no alcance, tendo em conta orçamento de campanha, tendo em conta na realidade econômica na altura. Então, dia 19 de outubro, né? Depois de 2 dias depois, a mim manda Justino aquele contraproposta. Ok? E falando com a Ina Jubil, e na analisá-lo e tal. Então, depois, volta para Lisboa de novo, né? Manda a proposta dia 19 de outubro, e dia 23, a mim está bem em Lisboa. Está na Lisboa, liga Justino, fala, a mim está na Lisboa, bebi no papel, e bem, não passa aqui dia tudo a nós junto, a nós que almoço junto, não sei, passei na Lisboa. Então, aquele dia 23, a mim está na Lisboa, não volta para pia com o Justino, não volta a negociar, de para mim ter na Bahia, não contraproposta. Então, meu trabalho era para tentar buscar um ponto de entendimento. Para mim, é que é um ponto de entendimento? Para mim, nós sempre nos separar. Duas coisas. Justino, e militante, e simpatizante, para mim, falando assim diretamente com militante, ele é simpatizante de PGC e gosta de PGC, mas não tem que compreender como ele também é profissional. E tem esse lado profissional que ele que tem que cobra para seus serviços. Sempre nos respeita. E sempre a mim falaram, não falaram, fica à vontade. Mesmo que em negociação, boca bem, canta para PGC, boca apoiando, a mim que até nada, que bom, não acontece no relacionamento. Para mim, compreendo como a boa profissional. A boa profissional, boa parte, boa. Como mexer, a boa busca recompensa do trabalho. Então, em nenhum momento não quero fazer imposição. Falar, o que é que entende ali? E contraproposta daquilo que a nós não sendo capaz de fazer. Para bem falar, a mim está vergonha, a mim está por conta mentira, a mim está por bem pui na proposta de como não dá o S, não dá o S, não dá o S. Depois que a campanha acabar, para não estar por tirar um outro. Falar, não, a mim está fazer aquilo porque a mim está vergonha, não tem tio respeito para ele. Então, não para ver aquilo tudo. Boa noite. Então, mesmo dia 23 de outubro, quando eu comecei negociações, né? Dia 29, a mim riba para Bissau. Dia 29 de outubro, né? A mim riba para Bissau. Bom, proposta que eu elaborar, não tenho alguns pontos que Justino ainda não exigiba para cumprir, alguns pontos que acha como e tinha que cumprir de imediato. Bom. A mim sempre me fica a mostrar dificuldade. Olha o que o papel comenta falar. Antes de assumir qualquer coisa com bom, e bom, para consultar qualquer disponibilidade, quer financeira, quer de outra ordem. Né? Então, mas não fiz uma proposta. Primeiro, conclusão, para Guinness compreender. Não fiz uma proposta com o Justino. E não chegava a Bissau e assina aqui proposta.
com o apoio do próprio Muniru, nesse momento que Muniru entra na negociação. Né? Não fizemos uma proposta, ou seja, não tinha um entendimento sobre uma proposta, que ora aqui na Tiga Bissau, e não assina aqui proposta, né? Não assina, para não pôr tudo riba de mesa. Né? Bom, dia 31 de outubro, né? Depois de não chegar aqui proposta, Justino manda mensagem. Ele manda mensagens com novas exigências. Com novas exigências, para ver início de mensagem, mostrar como manga de gintes de partido legal, não sei o que, para manga de ele que me já esqueci exigência para fazer campanha para nós. Logo pega o telefone e liga. Não para pegar o telefone, esclarecer tudo o que não aconteceu. Eu falava, olha, para evitar de papel com outros gentes, para ver esse dossiê que a mim assumi para conduzir, né? Então não para pegar o telefone, aquele dia 31. Então, para tentar convencer como para não ficar naquilo que não acordava já. Isso é Daniel. Isso é Daniel, ok? Mesmo dia 31, o que a mim fazia? Para ver se uma nova proposta. E tem algumas coisas preliminares, né? De que? Não tem que mandar dinheiro de bilhete, não tem que pagar gravação, né, de música, de campanha. Para ver se a exigência, e bem fica na que? E falar, e tem que dar o carro logo no início, né? E tem que dar o hotel. Vamos falar, bom, Justino, a mim não pode garantir que nada. Vamos falar, um coisa, carros que não vêm para a campanha, e catiga ainda. Então, o que a mim pode garantir? Com uma carro que recebe 0 km, vou receber só final de campanha. Mas para início de campanha, não encontra carros, não há lugar que não pode transportar, não só a Bolsa, mas músicos também que estão na campanha, ora que não desloca para Gabo, para o interior do país. Então, não tem carros que não. Não tem carro à boa disposição, né? Não só a Bolsa, mas outros músicos, para deslocação para o interior. E também, ora que não desloca para o interior. Não dá de hotel, imagina se não vai a Gabo, não dá de hotel para ficar. Mas, para ter um hotel na Bissau, durante o tempo que não fazia na Bissau, que ele não fazia na Bissau, falar, a mim não pode garantir isso, né? Um consultor superior, em termos econômicos, não tem garantia de fazer isso. Falar, mas acredita com o restante do que tudo. E falar, não, mas ele investiu para aquilo cedo, de início. Falar, não, falar, até para mim, a mim próprio, não pude encontrar uma forma, para mim, ele que investiu partilhar carro com outros artistas e tal, para questão de segurança. Não falaram, me compreendeu, para boa dimensão, para boa estatura, né? Então até solicitou outro gente para não trabalhar em forma de lugar outro carro privado para ele, para andar até que hora que carros de campanha chegam, para poder receber esse próprio carro, suma coisa que investiba logo de início, né? Ok, não fica tudo acordado. Então, e fala para fazer coisa lá. Para mandar dinheiro para ir poder gravar e para emissão de bilhete. Ok. Mesmo dia 31, né? 31 de outubro, a mim envia dinheiro para Lisboa, em cash. Dinheiro em cash. Quem que leva aqui dinheiro? Irmão de Zanda. Nunca conheci o próprio aqui, rapaz. Nunca conheci, né? Nem de esse nome, na irmão de Zanda. Então, o que acontece? Digo, mano. Quem que leva? Eu não vou conseguir, porque em caso de algo, não vou chegar de hoje muito fisicamente. Então, suma, para cumprir com a palavra, a mim cheguei ao aeroporto, hoje, cheguei em Ficheba, já, gente desembarca já, e pedi comissário de TAP, um disse que esse nome gosta. Eu falei, olha, eu tenho um encomendo urgente para mandar para Lisboa, e para alguém que consigo, né? E pensa como, suma, boi comissário, eu tenho acesso a bordo de voo, eu pude de qualquer águila, para ver tudo gente consigo justinho. Então, ele está chegando ao aeroporto e está entregando a Justino que vinha. Está em um envelope, né? 5 mil euros, no valor de 5 mil euros. Então, comissário de voo de TAP, ali na Bissau, então, isso é Tânia, ele pega o envelope, e vai para o avião, e vai, e deixa dinheiro, e vem com o contato agora, e fala, ali, esse falando tal, aqui não leva dinheiro, logo, e dá esse contato, liga aquilo no papel no WhatsApp e tal, manda Justino o WhatsApp de aquilo do rapaz, não fala, ainda chega esse nome, falando tal, e é irmão de Zanda, né? Ele que leva, se não bem, pode confirmar aquilo lá. Então, ele que leva aquele dinheiro. Depois, Justino recebe aquele dinheiro e confirma. E falam como, bom. E falam, mano, não recebi dinheiro e tal. E estava para chegar ao aeroporto, rapaz, leva manga de tempo na Peral, no aeroporto, mas finalmente vim chegar para mim, tendo uma outra atividade cultural, e vim chegar, mas consegui tomar dinheiro, 5 mil euros. Depois, dia 1 de novembro, a mim manda Justino mensagem, falar. Precisa desses dados para questão de emissão de coisa lá,
de bilhete de passagem para poder vir para Bissau para poder participar de campanha, né? Havia ele próprio uma das coisas que ainda dava como bônus ainda vinha com alguns artistas cabo-verdianos e angolanos para vir durante a campanha. E também ele decidiu e falei na gravar uma das músicas para a campanha. Então, logo, não tinha que emitir um novo bilhete. Então, aqui 5 mil para gravar só música própria. Gosto de aquela sair a emissão de bilhete. Então, mandaram mensagem. Falaram, mandamos dados para poder emitir o bilhete. Justino mandando dados. Entenderam? Essa que não falaram, e conversas de mensagem. Tudo isso que não papel assim. Entenderam? Na minha telefone, na WhatsApp. Bom, amiga, aquilo alguém que está fazendo print de conversa. Amiga, aquilo alguém que está exibindo conversas privadas. Né? Então, não papel de algo que está registrado. E que algo assim, não, tudo que aqui na papelada está documentado. Então, e mandam-se dados, e mandam-se nome completo, que está no passaporte, e mandam-se data de nascimento, para efeito da minha mito bilhete. Né? Então, vamos falar, bilhete não fica para dia 5, né? Vamos falar, se saída de Lisboa, falar, ele via a mensagem, falar, vou sair de Lisboa, e nascer do dia 5, e nascer de uma terça-feira. Assim que escrevi, vamos falar, terça-feira, vou nascer de Lisboa, para mim. Ok? Terça-feira. Então, não fica. De como ele vim para Bissau dia 5. Então, depois vim a ligar e cá respondi. Bom, nunca meti bilhete, né? Mas tudo é assim que ainda fala, boss. Sempre um testemunho próprio de gente que o Justino tem confiança nele. Domingos Mustace. É assim que ainda é papel. Se alguém tem dúvida dessa, pergunta Domingos Mustace, pergunta Viloma e pergunta outros gente que acompanham de perto. Não é preciso. Então, nunca meti bilhete para dia 5. Pera, se eu não consigo papel aquele, para não dizer, porque eu não gostei de deixar coisa clara, né? A minha gostei de curva. Gente que está lida comigo de perto, é assim como a mim, muito frontal. Se tem uma coisa de contar alguém para contar, se fica chateado, então voltando a pedir desculpa e para não continuar. Porque eu não estudo irmãos guineenses, se bule história de Guiné-Bissau, é assim como não misturar, né? Então, dia 6 de novembro, né? A mim manda Justino mensagem. Eu falava, mano, eu falava, mas está na guarda uma resposta. Para dia, mistificar esses dossiês, não tem que ir para a ilha para dirigir campanha. Para a mim, enquanto coordenador de região do Blambo, eu não tinha que estar para preparar para a campanha e para não iniciar a campanha. Dia 6 de novembro. Então, me pediram para ir. Para ir escrever 5 da Pabia e fica-se na stand-by. Mesmo dia 6 de novembro, Justino respondeu com outras exigências. Falando como, não, ele gosta próprio e quer sair de Lisboa assim, coisas que ficam claras em cima de mesa, ele gosta de sair de Lisboa, não tem que pagar 50 mil, 50 mil euros. Okay? Não proposta, proposta inicial, vamos para a gente saber. Proposta inicial e 150 mil euros. Então, bem inteiro que o meu superior não analisa, vamos falar, olha, a nós, vamos falar, em nenhum momento não enganam, né? Falar, esse internet escrito, né? Vamos falar, a nós, o que é que não podemos fazer? O que é que não podemos pagar? Um cash e 15 mil euros. 15 mil euros, com mais outras coisas, né? Mas não, a mim, o que é que não se tem só? E valores monetários, não quero entrar em detalhes de tudo, outros pontos de propostas, né? Bom, então, vamos falar 15 mil euros, não paga bilhete, não paga gravação. Então, dia 6 que respondem com mensagem, fala no mínimo 50 mil euros. Se não quer pagar aquilo lá, ele ainda vai negociar com os partidos, ainda vai, para ele e tem esse problema, amanhã ninguém quer por resolver. Entendeu? Vamos falar, mano, a mim me estou concluindo esse dossiê. Vamos falar, a mim sempre me falar o documento, a boi livre de pôr preço no meu trabalho, de cobra, para ver, e do lado profissional. Ninguém que pode falar o BIM para essa campanha, ninguém que pode impor. Não, sempre nós estamos a buscar meio termo, o que não pode pagar, né? E aquilo também que ele pode seta. Então, vamos falar, bom, fica à vontade, vamos falar, o que eu decidi? Na proposta, eu falei, bom, a mim não analisar, não tomar minha decisão. Mas caso um BIM decida assinar com outro alguém, na ribanta bom 5 mil euros. Né? Vamos falar, ok? Vamos falar, fica à vontade, analisa. Hora que eu tomo uma boa decisão, vou estar explicando. Entendeu? Então, essas foram as últimas mensagens que nós trocamos com o Justino. Então, fiquei na guarda, porque eu falei na analisa,
qualquer decisão que me tomou para falar se família na papel que ela e não recebi tio pressão fala bom a mim não pera qualquer decisão que me tomar a mim não aguarda ok depois a mim embarcam bem ilhas estava no barco né estava no barco para bem reunir estrutura reunir jovens para não preparar toda a campanha para não preparar para a campanha então no meio da atividade eu recebi chamada de Domingos Mustace. Domingos Mustace, cantor, artista Domingos Mustace, né? Que menino de Justino, está tratando uma família, Justino e Cigarani, Nhagarani também, né? Domingos Mustace ligando, ele falando, Dionísio, onde é que você está? Eu falei, eu falei, me instalei na ilha. Ele falou, mas você fica aqui dentro? Eu falei, não. Eu falei, como é que é? Ele falou, Justino está ali na Bissau. E bem para bem fazer campanha para Madem. E não apoia o Marcinho Kembala. Fala, não está a seguir. Então, domingo estava revoltado, estava chateado, não entendi. E fala, mas e rebentar de aquilo, dinheiro que vou dar bem avanço de 5 mil euros? Eu falo, não, fala, nunca chega de. Eu falo, sua maneira que não conversa aquilo, para ver. Onde é que não para nele que conversa com domingo, com Justino, sempre explica domingo, explica o vilão, né? Eu falo, não, não vou voltar para ver, desde que na última conversa, não vou voltar para ver. Então, domingo próprio estava revoltado. E falou, bom, deixa aquilo comigo. A mim próprio não vai exigir para devolver aquele dinheiro. Aí se fala de Domingos Mustace. Não fala, mano, tenha calma. Não fala, é assunto. É coisa que eu tenho que resolver com calma, né? Porque é assunto que mistura com a família. Logo a mim, pega meu telefone, liga 10 pés. Liga 10 pés, explica o que que aconteceu, né? Porque aqui, não fala, explica a informação que entende e tal. Então, também, na altura, eu fico com muita vergonha, né? Fico com vergonha do próprio DSP, de forma que está tratando, de forma que ele próprio trata o assunto, de forma que o próprio DSP confia no assunto. Então, eu fico com vergonha, porque e foi um sacrifício. A minha causa de, como é que eu não tenta sacrificar para manter aquilo, para ter Justino junto conosco? Bom, para minha surpresa, DSP falando, Jubi, ele falando, Dionísio, fica à vontade, continua o trabalho lá. Cabo liga, é assunto, nem cabo comentar mais com ninguém. Quando não trabalho, não deixa Justino, dito que tem, não me se vai ter junto de nós, mas dito que tem, e ali cuide, e cuide o caminho que ele mistir. Então, não tem, não deixar, para não falar nada, cabo exigir nada, cabo pedir nenhuma explicação, e cabo comentar esse assunto com ninguém. Essa é a orientação de Desper, Domingos Mães Pereira. Em seguida, eu volto a ligar Domingos Mustafa. Domingos Mustafa vai exigir Justino para arrebentar aquilo 5 mil euros. Eu falo, mano, Domingos, não pediu orientação que entende de DSP e de como para não matar assunto, para não colocar papel mais de assunto, para não deixar. Eu falo, por favor, acabou a abordar Justino de nada, deixá-lo, acabou o papel que é. Logo, arrebentar Domingos Mustafa é esse chamado. Então, assim que não fica com esse assunto, não bafa logo. Não com o papel dela. Nem na partida, manga de 15 tempo, então. Ah, Dionísio, então, como é que aconteceu, Justino, que abençoou? Então, falo, não, não consegui chegar a um acordo. Nem evita documentar com ninguém, não quer entrar na detalhe, não quer divulgar nenhum contrato, não com o papel nada. Sempre, então, gente que esteve junto de mim, Viloma, Domingos Mustafa, então, não fica acordado também, não tem que respeitar a orientação de DSP, de como, não quer dividir papel, não deixa, não continua no trabalho, um curso é bom mexer, tem alguém. O truco é porque eu consegui, então não deixei que ele não, não compreende como ele é livre. Então, assim que não fica com esse assunto. A mim também, nunca papia com o Justino mais sobre esse assunto. Até eu tinha ido bem para o Bubac, com o Mano Sissou Kembala. A mim estava no Bubac. A mim estava no Bubac, Fabiá, dias seguintes, né? 2 dias depois, 10 penas estava no Bubac. Então a mim, vai para o preparar a recepção de 10 penas. Mas eles estavam já no Bubac. Para a minha idílias, né? Uma amiga de Bubac, uma Justina de Bubac, para evitar qualquer interpretação, não dá orientação à nossa estrutura, não fala para cá fazer nada. Então, a nós que reservava já, caldo de fazer comício, daqui se socobim fazer comício nela, junto com Justina de Bubac. Então, não dá orientação à rapaziada lá, não fala, não deixa, não vai lá na tabanca, não vai fazer uma atividade, então não deixa a praça de Bubac disponível a próprio Justino, a próprio Marcio Socó, para fazer a campanha, para evitar qualquer interpretação, para vir falar como bom, não chega o Bubac, não vai na perturbar, não vai na propaganda, Justino é filho do Bubac. Então, para evitar qualquer contradição, de falar como
Nona, só para ver que cantar para PGC, nona, bem, não me estive humilhado na Citeira, qualquer coisa. Nós suspendemos tudo a atividade, não estamos fazendo nem comício na Bubaca, Kídia, nem reuniões que nós estamos fazendo. Nós disse, então, uma rua, se só quem balou, com todo esse comitivo que estava na Bubaca, é fazer comício na Bubaca, depois é sair uma rua seguir para Bulama. Né? Depois que acaba a atividade, no mesmo lugar, onde quer fazer a atividade, né? Lá que nós vamos agora, nós começar trabalho de ornamentação de que espaço, nós começar a pôr coisa. Para preparar o comício de despe. É só para a gente perceber como a nós sempre nós respeitamos Justino. E o próprio despe sempre respeitar. Sempre respeitar. Todo é processo. Nós trabalhar, ou seja, nós tentamos tratar Justino de uma forma especial. Especial porque ela é especial. Entende? Então, em nenhum momento houve desrespeito, em nenhum momento houve arrogância de parte de Despe ou de Gintes Fabiano, e um processo que sempre nós tratamos com delicadeza. Então, desde lá, em obediência à orientação de Despe, nunca para perder esse assunto, nunca comentar. Manda a gente bem, para tentar tirar uma conversa. Não, mas o que aconteceu com o Justino? Não está falando nada. Não, simplesmente nunca chega a entendimento com o Justino. Então, pronto, então, é normal, ele é profissional, e tem que bem daqui não ganha mais. É sempre que foi na atitude. Bom, a minha suma, que é, suma de quem falei no início, não tem nenhuma relação, é só questões políticas, não tem nenhuma relações pessoais, né? Coisa lá. Próprio dia, depois ali, bimba em Lisboa, né? Bimba em Lisboa, mandei Justino mensagem, que é para não por isso, então, meu irmão, para não conversar. Tipo, para mostrar como assuntos políticos e lá, né? Porque minha relação com ele, então como ele é músico, a mim político, mas não até disse que é camisa tudo, não relaciona com meu irmão, né? Embora ele falando como o Choman, assim, direto de rapacinho, né? Bom, então compreendo, talvez o Choman sim, para via de confiança que tem na mim, né? Mas a minha chefe de família também, a minha chefe de família, a minha dirigente de PGC, membro de bureau político. Não fui membro do governo, não representa Estado de Guiné-Bissau, né? Mas, eu chamo de rapazinho. Bom, a mim está compreendendo, para mim, e minha garante, talvez eu tenha confiança na mim, por isso, chamando de nome que me chama, né? Bom, esse que aconteceu em relação à questão de contrato. Assim como eu falo que é, Justino deu-se conferência de imprensa, no decorrer de campanha, no decorrer de campanha, e da conferência de imprensa, e para ver de que coisa? O que é que eu faço? Para ver com o meu irmão Viloma, o papel com o Domingos de Mustaça, eu falava, o papel com o Mano, pedi esse, esse assunto muro de pedi chá. Ele cuide de que não fazer campanha, né? E fácil, pedi esse assunto político, vai cantar de uma maneira que ele músico e podia cantar, nós tudo no Tangaba, não se canta. Pé com tudo aquilo, pedi chá, conferência de imprensa, papel sobre um assunto que não deixa já para morto. Assim, bom, não? Bom, então, tira esse papel, cara, né? Mas apanhei espanto e volta para a pia de alemães, anturdia, né? E para a pia de que lá, não sei o quê. Então, mas é isso que aconteceu em relação ao contrato com o Justino. Então, a gente que menciona a voz, vou por Chomelis, SBDS, e a mim tem toda a mensagem do WhatsApp. A mim até paga a mensagem, quer na Messenger, quer no WhatsApp, quer na qualquer plataforma. Minha mensagem, tudo, sempre, está guardado na nuvem. Dia que meu telefone, a gente está mandado para nuvens. Agora quem comprou outro telefone está baixado. Então, quem está conversando comigo? Percebe como a mim que está pagando mensagem. Né? Está pagando, está guarda sempre histórico de mensagem. Então, para falar como tudo é assim, papel, está escrito. Não está no WhatsApp, não está no telefone. E que foi um curso assim que não trata. E também não tem testemunhos vivos que acompanha essa negociação. Bom, me pensa quanto a terceiro ponto está esclarecido. Então, PGC, o próprio candidato de PGC, e que em nenhum momento desrespeita Justino. Em nenhum momento e trata Justino mal. Não falou nem processo. A mim, que há outros anos, né? Mas a mim não é papel boss desse processo de campanha. Legislativa, próprio Justino conta nesse direto. Mas quem que papel é aquele? Papel com o camarada Odete, camarada Adieto. A mim, que matei lá. Eu quero papel sobre legislativa, sabia? Que matei lá. Que é quem se viu como no início de legislativa. A mim teve um encontro com o Justino na Sintra. Não só, aquele só que estava ali. Estava ali no Mano, Justino, Yano Saluki, Domingos. Me falaram, olha, Mano, você tem que estar conosco. Me falaram, não, nós temos processo, nós e filho de ilha, não me sinta no bolso junto de nós, para acompanhar. Mas depois, se entrarem na campanha, e cá me que negociar, e negociar com
camarada Odete, negociar com o camarada Adieto, né? Então, a minha papel, voz exclusivamente de presidenciais de 2019. Bom, em relação a esse direto, a mim põe como quarto ponto, na papel de contradição de Justino, delegado, durante essa comunicação, durante esse direto. O que é que a mim Dionísio não acha como e contraditório? Primeiro, Justino não se fala, né? E está a falar, no calibre de Cobamam, né? Quem que tem uma crítica construtiva e tem que fazer. Exatamente. A mim está a concorrer com ela. Esse que deve ser a atitude de qualquer guineense. Se alguém tem uma crítica para fazer companheiro, para fazer de uma forma respeitosa e de uma forma amigável. Né? Assim só que não pode cumprir a terra. Mas no mesmo direto, no mesmo direto, Justino cobra 10 PMAL. Justino cobra 10 PMAL. Ainda chamar de rapacinho. Ao mesmo tempo, ainda chamar de colega. Eu falei, ele é colega, e ao mesmo tempo, ainda chamar de rapacinho. A mim, acha como contraditório. Se a nona fala para a gente que cobra mal, não tem que por ser a nós que não cobra mal, no mesmo espaço. E se vou falar com alguém e vou colega, nunca por falar mais tratar de rapacinho. Não, fica correto. Fica correto. A mim, gosta de justiça, minha grande, mas grande sina yara, e bom não falar, mano, essa que está direito. A mim, que gosta de ser hipócrita. A mim, tudo o gente que está ali, daquela, se viu como Dionísio, se pode fazer, não faça. Se quer fazer, não faça. Mas, bom, a hora que não lida com o garante, o colega, não tem ousadia, ao mesmo tempo que não engaba, não contar o que barra. Então, a mim, pensa como, e foi infeliz, na chama despe de rapacinho, irresponsável, uma hora esse colega, e que bom. Não, porque ele que pode bem a público, para cobrar aquilo mal, porque. E status que Justino tem, né? Essa estatura, assim tem que respeitar, né? E líder de maior partido na Guiné-Bissau e fazer essa carreira internacional, então, e merece respeito de tudo, gente, de todo o povo, em especial do próprio guinense. Assim também que Justino faz essa carreira e foi muito importante nas músicas interventivas, né? Durante momentos, ao longo de 2 décadas na Guiné-Bissau, e faz essa música, ficando de lado de povo, criticando corrupção de políticos, criticando má administração. Então, Justino também merece respeito de uma parte. Então, ambas as figuras, não pensa como no estudo que guinense, mas tem que respeitá-las, para aquela contribuição que dá. Mas o que é que não cobre de Justino? Pebim, e na cobra desse pé maltratado de rapazinho, que é a casta grita. Não pensa qualquer alguém que gosta de Justino e tem que ouça falar. Meu irmão, li uma pisa de bola. Fabia, deixa eu fazer esse manifesto. Eu tinha assumido o PGC. E eu tinha assumido candidatura presidencial e fazer manifesto. Então, qualquer guinense que quer concorrer com ela, lê esse manifesto, vou criticar nesse manifesto, vou mostrar como é que concorre com ela. E gere partido desde 2014. Qualquer guinense que quer concorrer com ela, quer contar como? Não, nunca concorre na forma como gere partido com A, B, C, D. Não é que é para cobrar mal, para chamar de rapacinho, chamar de. Irresponsável. Então, esse também, e também para outros gente que não cobra Justino. Justino dessa contribuição para Guiné-Bissau. Desculpe quem falar. Então, aquilo aqui te ganha, onde é que te ganha. Então, também não tem que respeitar. Não por discordar dela, não por discordar de forma que procedi ou se atitude, mas não tem que respeitar. Ninguém tem direito para vir cobrar mal. É como eu falei no início. Depois desse esclarecimento, não pedi tudo o gente na rede social para não ser essa polêmica, para não combater. Outra contradição, né? Ele como. Bom, não para pena. A mim fica surpreso nesse direto. E fala, ah, bom, que 5 mil, e fica aquele, para Bia de Cuma, na legislativa, e grava música, Eterra Tem Seduno, né? Ninguém quer pagar a gravação, e grava música, então. A NBA se fica com que dinheiro para ver ninguém que paga a gravação. A mim acha contraditório. É contraditório. Para ver o que é? Para ver na própria mensagem que o Justino mandou no WhatsApp. Ocha, e na equacionar, tomar decisão de romper contrato unilateral. Bom, para a gente perceber que lá. A nona chega para um entendimento. Simplesmente, Justino desvincula de nós de uma forma unilateral. Mas ocha, e na equacionar, forma de romper com nós. Unilateralmente, na mensagem que mandam, falam, ora que rompe com o boss, sem decidir rompe com o boss, não é devolver o boss que dinheiro. Assim que falam na mensagem. Falaram, ok, não aguardar, toma boa decisão. Então, pensa como, se bem tem um outro entendimento, se bem tem um entendimento do como, bom, e da música é terra, tem sido, ninguém capaz de gravação, o que é que me liga falando?
E não é ninguém falando, dinheiro assim, bom, não retirei minha palavra, gosto, a mim que falava o Bacumã, não devolvi aqui dinheiro, gosto, não retirei minha palavra, não fica com aquilo, não fica com aquilo dinheiro, ou algum custa, quer falar, quer mandar mensagem, e retirei essa palavra, é ele que manda. Em nenhum momento não cobra Justino 5 mil euros. Ninguém quer chegar de cobrar. Ele que manda essa mensagem e não devolve. Então, se bem tem um outro entendimento, vem mandar mensagem e retira essa palavra. Ok, mas pega bem ao público de falar, bom, fica aquele para via de Kumar, é que para a gamba. Para mim sempre não foi claro para ela. Vamos falar, a mim, minha entrada na partido, somos outros jovens que não entram. E somos próprio DSP. No objetivo. E para daí, a partir do momento que não entra, para não corrigir tudo o erro, para não repetir mesmo erro. E para não melhorar aqui de bom. Então, para mim, sempre ir contando de mágoa que tem de PGC, de gestão anterior, como é que a gente se trata. Vamos falar, nunca pude negar isso. Mas acredita como de gosto para diante, é isso que não acontece. Sempre em garantia. Vamos falar, vou poder ter outro, vou poder passar coisas desagradáveis na outra gestão, na outro momento de campanha. Mas a mim, vamos falar como a partir do gosto, é isso que não acontece. Então, assim que nós trabalhamos, na perspectiva de pagar tudo, quem que sempre não assume compromisso cá. Ninguém acha que não vem na praça de pública de Guiné-Bissau falar, por exemplo, a organização que a menina dirige, Jacques. Ninguém quer falar como Jacques de Bill. Não. Ninguém. Para mim, sempre não trabalha na perspectiva de o que não pode fazer e ela que não está a assumir. O que não pode fazer? Não está a assumir. Em nenhum momento. Então, e esse que entendi como é e contraditório. A hora que o Justino na, fala para cá, cobra mal. Aí na cobra desse foi mal. Né? A hora que fala. A hora que chama, a hora que fala desse para esse colega, mas ao mesmo tempo, ele chama de rapacinho. A hora que fala, bom, e toma dinheiro para outro fim, mas ele manda uma mensagem falando como e não restitui dinheiro. Até porque nunca apontava de trás. Então, Guinness, é esse que me acha, em termos de contraditório, naqui que no papel com o Justino, ou naqui que papel, nasci. Então, a minha pedido, né? Esse é o meu pedido de irmãozinho para irmão grande. A minha acha como e bom. E pedir desculpa. E por que concordar com ele? Para ver, ele próprio confirma nesse direto. E fala como é despeca ligar. Então, se despeca ligar, despeca papel com o bom diretamente. Então, o que é que o tempo vem a público para cobrar mal? Pensa que faz sentido. E depois, eu tenho uma coisa. Bom, eu posso falar como a sua maneira que fala nesse direto. Ativistas na coba mal, ele fala para bloquear esse concerto, para romper esse cartaz. Ok. Mas o que é que eu espero para dizer? Se contra eles acontecer, me encolhe aquele ativista, mas se contra eles acontecer. A mim, eu pensava com uma, e na ligamba, e falando, e era mocinho, bom, a boca bem negociar comigo, a língua já, ativistas que estão tá apoiando a PGC, na coba mal, eu pensava comigo, bom, por bem a público, posso esclarecer esse assunto. Então, prontamente, a mim na bimba público, esclareci assunto, como é que ia acontecer? Como é que faz aquilo lá? Ele vai diretamente para a rede social, e vai, e na... E na papia, e na tentativa de esclarecer o assunto, no caso disse para questão de emoção, mas vai e começa a insultar o líder de PGC, que é partido, onde é que a mim pertence, que próprio é líder. Entende? A mim pensa como, e bom, se não é ara, para não ribater, se não cruz. A mim pensa como, e bom, e pedir desculpa nesse ponto que acha como foi infeliz. Bom, não é para o último ponto. Último ponto, um titular de minha indignação com o Justino Delgado. Ou seja, na toda a novela, que é que indigna, a mim que é hipócrita. Né? E para ir de bom para a gente se perceber. Né? Para a hora que ia acontecer um episódio, bom para a gente se perceber o que ia acontecer, o que ia acontecer. Mas é bom para é perceber qual que sentimento de aquele alguém que está envolvido no processo. Bom, a mim qual que tinha indignação nesse processo. Minha indignação, e de como, a mim que o Justino não está relacionado com um irmãozinho que é irmão grande. Suma, assim também que está relacionado com minha irmã Viloma, suma irmãozinho, suma irmã grande, que ela vinha nascer cá no Portugal e tratá-la muito bem, ela com Simingera, tratá-la muito bem. Então, e tipo, em uma relação de proximidade. Não percebi. Então, a mim fica chateado com ela, porque a hora que ela decidir vai para o outro lado, rompe contrato conosco, unilateralmente. Vai ligar, vai falar, minha irmãozinho, bom, é. Desculpam para aqui com todo esforço, mas a mim disse de gosto, não vai cantar para outro gente. Perfeitamente normal, a mim não compreendi, sua maneira que me falava com uma, não compreendeu. Então eu fiquei chocado com aquilo. Eu falo, bem, sabe que as não trata uma irmã? Se não tomar essa decisão, vai falando, bom, essa que é a minha posição, mas porque a deixar na stand-by e cada insatisfação de nada, e bem de céu e tomar essa decisão, bom, chá,
né? Segundo, minha indignação. Suma de costume, a partir do momento que não passa a estar relacionado com o Justino, a hora que a gente chega em Lisboa, está a mandar mensagem. Ele está a falar, a gente está na Lisboa, mas está contra, e tem empanhão com esse cara, né? Ele está a sair, passear e tal, não está a conversa. Mas a gente chega em Lisboa, dia 15 de janeiro, vai participar de uma conferência de CPLP. Mandar mensagem, depois de toda a história, mandar mensagem, fala, mano, não está na Lisboa. E quer responder, né? Liga, e quer responder, tenta entrar em contato com ele, e quer responder. Não é? Mas depois, a mim bimba de Brasil, né? Para levar minha mulher, para ir minha esposa, para ir para Paris. Não saí de Brasil, vim para Lisboa, estava em direção para Bissau, na bimba para Bissau. Logo, lá que, eu cheguei a Lisboa, fica lá, na alguns encontros lá, lá que anuncia fecho de fronteira de coisa lá. De Bissau, né? Para quem quer lembrar, Bissau fica, Bissau que fica fronteira primeiro com Lisboa. Então, nós vamos ficar na Lisboa, né? Durante o tempo que eu fico na Lisboa, desde março, né? Até fim de julho, sempre tento encontro com Justino. Quando sinto, não conversa, sou meu irmão, não tomo um café, não conversa. Mas sempre, e tenta de afastar de mim. Liga minha irmã na Bissau, que é seu próprio amigo. Fala, mas, papai, que falando tal, fala, mandar mensagem, não liga, em caso de se mudar no número, ok? Mas mandar mensagem, não olha comigo e receber, para não poder encontrar. Vai entender? Então, minha irmã, papai, que ela, e tira-se desculpa, não quero te ensinar ao público, né? Interessado como bom, compreendido, né? Até o chance de o chance estar no Brasil, um papel com o irmão mais. Não fala bom, fala justinho bom, caso não estivesse no Brasil, para não conversar, não podia entrar online, não conversar, não. E que lá cá acontece, para mim esteve no Brasil no mês de junho, riba de Brasil para Lisboa, né? E caiu o vinário em Bimba Bissau. Que lhe é que não chega a Bissau? Para buscar no aeroporto, a menina chega na porta, minha irmã firma na porta, no exato momento, e no papel com o Justino, na mensagem. Minha irmã fala, e fala, bim, vai para ela, e fala, Justino, ali tem uma surpresa para bom. Que ela fala aqui, e fala, minha irmã, sim, como você chega de Lisboa, gosto, para não passar ela, bom papel. E por alta voz, Justino responde e fala, não, ok, não, de falar, depois me liga, Fala, mas, fala, pelo menos, pense, e por vai ter uma consideração para mim. E por vai pegar meu telefone e fala, mano, como é que custa, minha irmã, sim, como é que beia escuro direito. Eu nem chamava para não papel direito, nem chamava para não conversar aquele assunto. Mas eu respondi a minha irmã e falei, não. Falar depois na chamada, não no papel. E tem a hora, você quer chamar? A mim fica na guarda. Então, eu tinha decidido fazer essa comunicação. Bom, teve a amabilidade, entrei em contato com a sua esposa, que Regina Malor, explicar tudo essa coisa que aconteceu. Encontrar com ela, infelizmente, não chega a nível que não chega nela. Mas, não tem que papel, em respeito à instituição que faz parte, em respeito próprio a não líder de partido, em respeito a não candidato. Então, suma quem falou, teve uma conversa amigável e fantástica. Então, um papel que é. Então, e esse que minha indignação enquanto ser humano em relação à Justino. Ou seja, mostrar se ninguém é maluco, a mim que tem nada pessoal contra Justino, e a mim também acredita com e que tem nada comigo. A mim também não acredita como o próprio Justino irrespeitando e que tem nada comigo. Mas um curso aqui faz que a mim, e que é contente, e que é por bem a público, pensando ele próprio que não cobra desse tema. Que é a pessoa correta. Então eu decidi para fazer esse esclarecimento. Né? Pensa como em canal alonga mais, aquilo que em papel e ele que aconteceu. Né? E na pedignense, suma, e que sonha pedido, o próprio pedido de DSP. Né? Para mim, interesse de DSP, me pensa como a partir da hora, tudo gente que acompanha esse direto, ou tudo gente que não jube esse vídeo, para mim é de Guiné-Bissau, para mim é de PGC, e bom para não ser esse assunto, não é pedir tudo gente. A mim que ninguém para pôr gente muda de ser assunto, mas que aqui não é pedir, em nome de Domingos Mons Pereira, em nome de Guiné-Bissau, em nome de PGC, me pensa como tudo gente que me estiba, tem esclarecimento sobre esse assunto, esteja esclarecido sobre esse assunto, que acontece. E também, não endereço esse pedido para o próprio Justino. Não pedir para continuar a cantar, e coisa que não consigo que ele, e dominar, e para continuar a promover esse disco. Né? Que bom, também pensar esse assunto. Esse capítulo fica encerrado para ali, para não acabar mais longe que ele, para e que não ajuda ninguém na Bissau, e que não ajuda, para Justino e música internacional, que não acompanhar para tudo nacionalidade. Imagina um angolano para cinta, jubi direto de Justino na papel para ali. E, angolano está até com o Justino, isso não é com o CDSP. Né? Então, e que bom essa polêmica e imagem de país que não vai, que não vai. Então, não é pedir para nós tudo, para não ser essa polêmica, a mim,
bem só para esclarecer, né? Não será. E na pedi também seguidores na rede social, tanto seguidores de PGC, de Domingos e tanto Guinense em geral, botem paciência, no nome de Guinendade, para não ser esse assunto, para não matar ali, para ficar ali. Botem paciência. Na pedi boas, de fundo do coração, não se viu como uma micanada, para estar na fazer pedido, né? Mas eu vejo como nós estamos numa luta que sempre não misti passa a verdade diante, não misti julga limpo, é importante. No caso da situação que nós estamos para ver como a nós incapaz, e para ver a nós não ter julga limpo. Se a nós não está dando golpe baixo, a nós não está na governação. Se a nós não está bem interessado em negociar, tirar proveito, literal, a nós não está na governação. Mas ele como não misti fazer uma luta limpo, baseado na verdade, seguindo o caminho limpo, seguindo o caminho democrático. E é o que nós estamos. E não é fazer com a cabeça erguida. Sabia? Não me estive provar tudo o povo de Guiné-Bissau de Kuma. Não luta. E que até resumir a culpa do ministério. Não. Para estar lá, ministro tal, secretário de Estado. Não. Não luta. E que até resumir aquilo lá. Não luta e para desenvolver a sociedade de Guiné-Bissau. Desenvolver a sociedade de Guiné-Bissau. Sabia? Ora que tem um povo que é escravizado durante 500 anos. E cada 47 anos que não muda tudo a realidade. Imagina, gente que subjugado a ser escravo durante 500 anos. Então, o campo de bem na 47 anos, eu acho que não acaba com que realidade tudo. Essa para a gente se compreende como o processo de desenvolvimento de sociedade de Guiné-Bissau, para a gente muda a mentalidade, para a gente ter outra visão. E que nada é fácil, e que não ser tão rápido, mas é que a gente pode pensar. Então, e aquilo aqui não é objetivo. Não é objetivo que ocupa o Ministério, que vai lutar para governar. Não. Não misti, sim. Governa, mas governa limpo. Governa com base no programa, com base no compromisso que a população. Ele comanda hora quando não vai à eleição. Ele está fazendo um programa eleitoral, não há mostrar ao povo o que, é que não misti faz. O povo vota na nós. Vota transformar aqui o programa na programa de governação. Entendi? Ou seja, que compromisso que nós tomamos com o povo, nós estamos transformar num compromisso de governação, para poder implementar aquilo. Mas infelizmente, ninguém quer dizer domingo, mandando a Guiné-Bissau, né? Infelizmente, né? Mas para a gente se perceber como é, então, esse que estamos ouvindo, e que está a fazer parte de ter proveito de nada, e que está a fazer parte de. Porque a nós tudo, cada quem tem esse vida no setor privado. A minha antes de entrar na política, a minha consultor no setor privado. Foi consultor da União Europeia, Banco Mundial, por aí vai. E indichei trabalho que eu faço na própria administração pública. A própria administração pública. Foi consultor da União Europeia para reformas administrativas na Guiné-Bissau. Toda a orgânica do Ministério atual na Guiné-Bissau. Eu faço parte da equipa que elaborava. Base de dados na função pública. Não consegui código. A nós que implementa aqui base de dados. Enquanto consultor, nunca sabia enquanto político. Então... Ou seja, para mostrar como não castela fazer política para buscar proveito, só uma maneira que manga de gente pensa. É como a Nocata fazer uma luta louca de tentar papel de vida de gente. Não está papel de um cusa. Papel é muito neutrisco. Intelectuais está a falar. Sociedade, tem gente que está papel de ideias, está a falar bom gente. Está a papel só de ideia, visão. É falar gente de nível médio, está a papel de acontecimentos. Né? Está a papel de acontecimentos. E gente de nível baixo é para pessoa de pessoas. A minha está para papel de pecador. A minha está para papel de muita guerra, para papel só de visão, projeto, programa. Então não está para papel de vida de gente. Então é isso que não me se deixa, povo de Guiné-Bissau, para tranquilizar, como nunca tem nada contra Justino, e nunca tem, porque Justino é útil para Guiné-Bissau, e me pensa como, na próxima campanha, a minha será o primeiro que não é para papel que é mais, para vir apoiando, porque não quer descartar, mas que é que não me perspitano, para o hospital, perspitar Domingos Mons Pereira, perspitar tudo que outros líderes de PGC, né? Para gente que não falei tem consideração para eles, combatente de liberdade, pátria, e tudo que gente que está na partida, eles que põe Domingo, presidente de PGC. Eles que põe Domingo diante de PGC. Então, você faz aquilo lá, e para ver, tem confiança na PGC, e para ver, então, como é respeitar Domingo. Então, perspitar também Domingo, para ver, sabe o respeitar combatente de liberdade, pátria. O respeito da camarada Odete, da Dieta, tudo aquilo que diz. Então, tem que lembrar como eles que põem domingo na liderança do país, eles que votaram. E até a hoje, esta se traz. Então, para mim, aquilo era respeito. Né? Que o bem é o público cobra. Então, esse que me estive a falar, a mim gerir dossiê, que eu sou de Justino, me gerir dossiê de Américo, de Chardo, com mas nunca teve problema com eles. Américo disse que vai ajudando com o seu livre vontade, que é que exigindo para não garantir sua condição de trabalho. A mim que lida aquele
tudo o tempo que teve, que esteve na Bissau, até que Canseiriba, nunca teve problema, mesmo com o Charbe, e tudo isso surpreendeu. Tudo isso não é no hotel, a mesma que chega a Bissau e fala, e quer ficar no hotel, ia ficar na casa de sermão, Charbe, e falando para Canchu. Ou seja, para mostrar como, e que é só Justino Cami Dionísio, líder com esse dossiê, líder de dossiê de manga de artistas, né? Nunca teve nenhum problema. Havia intenção e cá, problema. Intenção e junta tudo o filho de Guiné para cada quem dar sua contribuição naquilo que podia fazer. Bom, muito obrigado. A mim, papel de tio. É como eu não gostaria de fazer direto, né? Se não fazer direto, então, não pude vir papel de tio, né? Vim de garantir tempo de acompanhar. Mas, na fala, bom, obrigado a tudo o Guiné que disponibiliza para acompanhar o vídeo, né? Na fala, obrigado a tudo vindos, né? Na pedi mais um beijo para terminar com as palavras, para esse ficar ali. Na pedi tudo o Guiné seguidores de PGC, seguidores de Justino, seguidores de Domingos Mons Pereira, seguidores de Madem, tudo junto para não ficar esse assunto ali. Viva Guiné-Bissau, para Deus de ano, para coisas, para não país sair daqui, está nele, e para não continuar a celebrar esse setembro vitorioso. Também de facto, e setembro vitorioso. Na setembro que a Milka Padido, na setembro que Jacques fundado, na setembro que o PGC fundado, na setembro que a independência de Guiné-Bissau fundado, não pude falar, na setembro que Guiné-Bissau padido, e na setembro que minha esposa está fazendo aniversário. Bom, a OS e faz ano, dia 21 de setembro. Então, para mim, setembro é um mês vitorioso. Muito obrigado e vou ficar em paz. Muito obrigado.